gente, voltei. Tô gravando aqui no carro porque, na real, eu queria gravar esse vídeo quando eu senti isso no meu coração, que eu preciso falar sobre isso. E eu acho que agora é o momento, então eu tô gravando. Aí foi onde eu consegui apoiar o meu celular, porque eu tô gravando o celular também, tô sem maquiagem e tal, por isso que é essa cara. Mas enfim, pra quem não sabe, meu nome é Mari Guizard. Se você não é inscrito, já clica aqui pra se inscrever no meu canal, ativa o sininho e tal. Que no vídeo de hoje eu vou explicar pra vocês por que eu não gravei nenhum vídeo na minha viagem. Quem não sabe, eu fiz uma viagem de 15 dias pros Estados Unidos e a gente passou por uns lugares lá. E o meu plano inicial era gravar, era fotografar, era fazer muito disso. Mas acontece que, quando eu cheguei lá, eu senti no meu coração que eu precisava viver o momento. E isso é uma mensagem que eu quero passar pra vocês, porque eu acho que a gente tem que dar mais valor e mais importância a cada momento que a gente passa na nossa vida. E eu sinto que me incluo nisso. Às vezes a gente foca tanto em fotografar, filmar, postar nos stories pra mostrar que legal. Ou às vezes a gente não tá bem e posta fingindo que a gente tá maravilhoso. E as pessoas acham que a nossa vida é maravilhosa, mas na real todo mundo tem problemas, né? Eu acreditei que eu ia gravar vlog todos os dias da viagem. Talvez não todos os dias, mas alguns dos dias. E principalmente em alguns momentos, tipo Las Vegas. Mas eu peguei meu celular algumas vezes pensando em gravar e na hora eu não senti que eu precisava gravar. Por quê? Pra quem não sabe, foi a primeira viagem que eu fiz sozinha com meu namorado. E enfim, a gente já tá junto fazem quase 4 anos. E eu decidi que era hora de viver o momento, aproveitar as pessoas que estavam comigo, que eu não via faz muito tempo. Enfim, focar mais nisso mesmo, na vida real, e não em tentar filmar alguma coisa. Eu amo mostrar pra vocês, a intenção não é dizer que, tipo, eu menosprezo isso, porque eu não menosprezo, eu amo real. E por causa disso também, eu decidi que eu vou fazer um roteiro da minha viagem, principalmente da parte da Califórnia, no meu site. E eu já comecei a escrever. Provavelmente quando esse vídeo for ao ar. Meu Deus, tá vindo um caminhão aqui, por isso que tá fazendo esse barulho, tá? Provavelmente quando esse vídeo for ao ar, primeiro dia já vai estar. E é só você clicar aqui no link da descrição que você já vai ser direcionado. Eu foquei em dar várias dicas. Aqui vem o caminhão. Eu fiquei dando várias dicas, tipo, como a gente fez para alugar carro mais barato, mesmo sendo menor de 25 anos e, tipo, empresa confiável, por onde a gente alugou nossos hotéis, como a gente fez para achar um hotel que tivesse segurança, um preço baixo e conforto. Coisas que podem agregar para vocês mesmo. Então é isso, e eu espero que vocês fiquem ligados. Enfim, um beijo grande, e a intenção desse vídeo realmente foi mostrar para vocês viverem o momento, e eu quero falar isso pra vocês sempre. Vivam o momento e priorizem o momento, ao invés de querer mostrar tudo pros outros. Então, um beijo muito grande, até a próxima. E não esquece de acompanhar os roteiros de viagem aqui embaixo. Beijo!